Oi, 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 som. Som teste 1, 2. Vamos tentar, né? Vamos tentar aí, ó. Tá cortando. Você vai ter que se aproximar mais. Vê se ele bota aqui em cima. Beleza, família. A bola já tá rolando aqui para Espinheiro e Grêmio do Bu. Abertura do maior campeonato de várzea do estado. Grêmio do Bu com a posse de bola. Tenta o lançamento pelo meio, corte feito. Epa! Deu totozinho por cima, vai tentando agora fazer a progressão. O Andrezinho tentou o tapa, o Dadá recuperou essa bola. Já partiu em velocidade, chega o corte no meio do caminho. Aí briga o Espinheiro, o Lei deixou, deu tapa, volta pro Dadá. Abertura feita aqui pelo lado direito, o jogo já começa a todo vapor aí. É muita rivalidade, é o atual campeão de Itapsuma contra o vice-campeão. Vem no corredor, chega a marcação, a bola não chega a sair. Tira a zaga, chuta ali pra fora. O Baiano já parou ali pra conversar com a rapaziada. O Belarmino tá numa bandeira, bandeira número 1. E o Manassés é o bandeira número 2, lá do lado de lá. É o maior campeonato de várzea do estado. Apoio total da prefeitura de Itapsuma com o povo para seguir avançando. O carro tá chegando aqui, já pra gente fazer. Aqui tá meu parceiro Calvo Lia, tá marcando presença aqui ao lado do Tatá, presidente do Espinheiro. A equipe tá completa hoje aqui, viu? Olha a bola dentro da área, o bate e rebate já parou o Baiano, a bola já pertence ao Grêmio Dubu. A partir de hoje vamos estar na cobertura oficial. O maior campeonato de várzea do estado, a bola vai chegando ali na troca de passe, briga pra lá, pra cá, volta. Da volta aqui o Grêmio do Bu, vai tentando chegar na frente ali, o toque pelo meio. Olha o lançamento, chega o Dadá para fazer a recomposição. Briga, bate e rebate ali, pé de ferro, vai tentar avançar, tira a defensiva. Sobrou essa bola, pode arrematar. Aí chega de novo o Dadá para cortar. É o Espinheiro que tenta sair lá agora pelo lado esquerdo. Já corre ali pelo meio. Volta, tenta fazer o passe. Brigou, tentou. Cruzamento na área. Chegou o goleiro. Oi, oi. Som. Ele vai subir. É o Grêmio do Bu chegando mais uma vez aqui para sair com a bola dominada. 0-0 é o placar do jogo. Aí saindo aqui a troca de passes pelo meio. Lateral. Parou ali. O Baiano tem jogador caído. Camisa 8 do Grêmio. Que lindo, hein? Menino. Tá se perdendo na comunicação, viu? Cuidado, não. Mas se botar a seleção aí da prefeitura, eu tô dentro aí. Tá dentro, né? Pelo menos no banco. Vai e ganha, né? Certo. Com esse talento aí, tu tem bola pra estar no banco, não. Tá doido? Beleza, vamos aqui. O jogo tá parado. O Abílio tá recebendo ali o atendimento. Lateral cobrado. Tentativa lá. Tá valendo nada. O Baiano disse que tá valendo nada, tá acompanhando ali. O atleta tá sangrando, não pode estar em campo.
Vamos ter a cobrança novamente do arremesso manual. Som. Beleza, vamos ter agora a cobrança do arremesso manual. 0-0 é o placar, Espinheiro. Com a posse de bola aqui na lateral. É o grande jogo de abertura aqui do Campeonato Aberto de Itapsuma 2023. Realização da Secretaria de Eventos e Esportes, secretário Gledson. Diretoria de Esportes, nosso amigo Sérgio, equipe, a bola foi recuada, curta. Tirou o goleirão, bate pra frente. Fica aqui no peito, a marcação chega, Palmeira é falta. Cacete! Tá marcada a falta. O árbitro tá pedindo calma, mas já tá bom. Já tá bonzinho. Já levantou, graças a Deus, vamos pro jogo. Falta anotada a favor do Espinheiro, é o primeiro tempo, menino. 4:40, 0-0. Todo mundo lá na entrada da grande área, a bola foi levantada. Vai chegar a zaga do Grêmio, afastou mal. Aí o corte parcial, o Espinheiro ainda com a posse de bola. Tenta na linha de fundo, corte por baixo, é outro arremesso manual. É o Espinheiro que segue no ataque, a bola foi levantada, segunda ali, no meio campo, no meio da área, tira a zaga, voltou o rebote, tá valendo, hein? Toque de lado, a intenção era pro Dadá, chega o Grêmio para sair com essa bola dominada, vai trabalhando aqui pelo lado esquerdo defensivo, a equipe do Grêmio do Buque vai tentando sair, o Espinheiro adianta a sua marcação, olha o Andrezinho com a bola, ele dá o passe aqui pelo lado, mais uma vez aqui pelo lado esquerdo, é o Grêmio do Bu, vai saindo, conduzindo pelo meio, levou vantagem, o tapa chega na grande laranja do campo, abertura na cavadinha, corta no meio do caminho, o Espinheiro vem de novo, Abilinho, ele dá o tapa, vem o Cajá, tira ali a zaga, fica ali, não perde, ganha, a bola volta com o Grêmio do Bu. Ameaçou o lançamento, pra lá, pra cá, ginga, começa de primeira, tapa bonito, vem trabalhando, é o Grêmio do Buque, vem avançando, perigosamente o tapa pelo meio, avançou, o corte parcial, vai bater de longe, bateu mascado. Tá lá o corpo estendido no chão. É dor, viu menino, é dor. Tá no chão, camisa 9 do Grêmio do Buque. Vamos torcer pra não ser nada grave ali. Tá com a mão no rosto, sol na cara, o baiano pede calma. Foi autorizado a entrada do departamento médico, que vai a 100 por hora. O juiz disse, volte, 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 que ele já tá bom, volte. Andrezinho aproveita, toma água, o jogo vai ser reiniciado. 0-0 é a abertura do campeonato, hein? Amanhã todos os campos de Itapsuma em funcionamento. Vai ter jogo no Veloz, vai ter jogo aqui em Botafogo, vai ter jogo no campo do Bu. A bola vai rolar nos quatro cantos de Itapsuma. É a missão do bem tomando conta de tudo. Preparada para o futuro. Tira a defensiva do Grêmio do Bu, mais uma. 0-0 é o placar para você que chegou agora. Grêmio 0, Espinheiro 0. É o primeiro tempo. Aí o Espinheiro trocando passes lá na defensiva. Bobeou, perdeu. Vai ali tentando chegar, o Dadá, boladão, tentou recuperar e recupera. A bola fica com o Abilinho, já olhou aqui pelo lado direito. Desce aqui com extrema liberdade o Espinheiro. Passa em profundidade, antecipação ali bem feita do Grêmio do Bu. Que vai trabalhando lá pelo meio. Te abraçar os amigos vereadores da Casa Frei Caneca aqui presente, o vereador irmão Nivaldo. Olha o Espinheiro chegando. Troca de passes ali pelo lado, ameaçou o cruzamento, finta sensacional, levantamento dentro da área, tira a defensiva do Grêmio do Bu. É perigo na área, afasta a zaga. Abraçar meu amigo vereador Juninho, Juninho de Manteca aqui com a gente, vereador Nenoca do Povo, vereador Pacaru, vereador Fábio Bento, vereador Gide Silva, vereador Guel do Grêmio, a Câmara aqui, a Casa Frei Caneca marcando presença na abertura do maior campeonato de várzea do estado. Espinheiro vem de novo, pode fazer a abertura aqui pelo lado direito, chegou o Andrezinho, pra lá, pra cá, balançou, caiu, o juiz disse nada, levanta-te e anda. Alô, irmão Nivaldo, grande vereador de Botafogo, chegou, olha lá, o casal vai chegar lá, em quina da grande área, fez o rodopio, caiu, Palmeira, falta! Falta marcada a favor do Espinheiro. O baiano marcou. O baiano marcou a falta aqui pelo lado direito. Meu parceiro, meu amigo, o vereador Judipirro. O homem
que chamou o Juninho pro X1? Será que o Juninho vai pegar esse X1 com o Juninho de Pirro? Será? Rapaz, e aí, Juninho? Vai pegar com o Juninho? O Juninho tá com mais de 130 quilos, o irmão dele disse. Tá com 120 também. Ele disse que tá com 130 quilos, mas pega. Olha, e ganha. Vou nada. Ele disse que ganha. É lapada, né? A última vez que eu joguei com ele, ele quebrou minha perna. Foi mesmo? E Nenoca, vai pegar um pra um ou não vai, Nenoca? Tá pego, Nenoca? Tá correndo, duvido. Nenoca não é homem de correr. Ali, o vereador Nenoca. Tá ali no um pra um. Tá ali sentadinho, Nenoca. Ele disse que depois joga. Depois vai marcar esse jogo direitinho, né, Nenoca? Vamos embora. Juninho tá livre, Juninho. Coisa boa. Aqui tem falta perigosa a favor do Espinheiro pela meia direita. Pode pintar o primeiro cajá, tá lá na área. Aê! Prefeitura de Itapsuma com o povo para seguir avançando. Que lindo! Eita! Pegou mal na bola. Vamos embora, vamos pro jogo. Primeiro ato de espetáculo 0-0. Aqui presente a vice-prefeita mais linda do Brasil. Minha querida Zezé, essa bate um bolão, gosta de futebol, gosta de esporte, tá aqui juntinho com o Zé, aqui o Espinheiro vem de novo, perde a bola, o Grêmio recupera, ameaça o lançamento, tocou pra ninguém, o Andrezinho se esforça, dá aquele, chega pra lá, o gordo arretou-se, tá lá o corpo no chão, rola pra lá, rola pra cá, amarelo, como diria em espanhol, subiu la tarjeta amarilla. Para o camisa 8, Andrezinho do Grêmio. Dê-lhe uma traulitada no ombro ali. O jogador tá... É dor, viu, menino? É dor, viu, Ragnar Marcos, meu secretário? É dor, viu? Não é brincadeira, não. Vamos torcer para não ser nada grave. O gordo ali arretou-se também. Mas que bom que o lateral já tá bom. Já tá bonzinho. Foi só o susto. E vamos pro jogo. 0-0, 0-0. Alô, Sérgio, meu diretor forte de esportes aqui em Itapsuma. O Espinheiro tem falta a ser cobrada aqui pelo lado direito. A bola foi levantada lá na meia. Intermediário, o Grêmio recupera. O zagueirão bate pra frente. Afasta a espana do lado de cá. Olha o Cajá na velocidade. Ele só... O Cajá levou vantagem. O corte por baixo é escanteio. O Cajá... É nada. Cajá quase conseguia botar na frente, mas o zagueirão do Grêmio é bom. E conseguiu cortar ali, botou para escanteio. Estamos chegando a 11 minutos e 30, é o primeiro tempo de jogo, escanteio para o Espinheiro. A marcação do Grêmio do Boateng está dentro da área, pode pintar o primeiro. Aí a cobrança do Dadá, a bola vem de curva, tira a defensiva do Grêmio, mais uma. A bola passou, contra-ataque armado do Grêmio do Bu. Olhou para o outro lado, o Andrezinho passou pedido, ele tentou no ponto futuro. Aí só Usain Bolt pra pegar essa daí, meu velho. Essa foi forte demais. Se marcando os canteiros. Tiro de meta pra equipe Edu Espinheiro. Tiro de meta já cobrado, 0-0 é o placar. A prefeitura de Itapsuma hoje aqui o prefeito Zé entregou aqui vários materiais esportivos para a Secretaria Distrital. Para você que joga futebol, fute-mesa, vôlei, olha, show de bola, tem bolas, redes. Mais um trabalho aqui em prol da Secretaria Distrital. Parabéns, prefeito Zé de Manteiga, tamo junto. Aqui mais um corte feito, vem o Espinheiro no comando de ataque, aqui o Abelinho. Epa, que lindo, fez o drible, tocou pelo meio, a marcação é dura, vai tentar chegar lá, agora o passe foi errado, o Grêmio vai sair, quando sai, sai em velocidade, é perigoso o Grêmio, que bola sensacional lá pelo lado direito, olhou pra área, sassaricou pra lá, pra cá, tocou no ponto futuro, caiu, é falta! Vai subir tarjeta amarilla! Aquele totozinho quando tu vai correndo na frente, o cara por trás no tornozelo, o cara cai de peito no chão. O baiano usou o mesmo critério, amarelou. Amarelo. Um cartão amarelo para cada lado, o critério foi usado da mesma forma pelo baiano. É o primeiro tempo de jogo, estamos chegando a 13 minutos e 30. Quem? Yo me gusta mucho hablar español. Español es ser... Hace mucho calor esta tarde de fútbol.
Vamos lá, vamos para a cobrança da falta aqui pelo lado direito. É o Espinheiro se defendendo e o Grêmio do Bu agora no ataque. Eu tô sentindo o cheiro do gol, hein? Grêmio do Bu no ataque. A defensiva no ruge-ruge. Falta cobrada na segunda trave. Tira, o goleirão caiu. É falta. Falta marcada ali pelo juiz do jogo baiano. Falta favorecendo a equipe. É do Espinheiro. É a prefeitura de Itapsuma com o povo para seguir avançando. O Espinheiro já dá o tapa, já vem saindo aqui pelo lado direito. Tentativa para o Dadá, bola foi curta. Sai o Grêmio do Bu ali com a bola, sassaricando, passe pelo meio, interceptado Abininho, tocou pro Cajá, o Dadá tá de lado, aí o Cajá na frente de primeira e o corte feito pela zaga do Grêmio. Falta em cima do Andrezinho. O jogo começa todo vapor, como era de se esperar com aquela rivalidade entre as duas equipes. O Grêmio do Bu desce aqui pelo lado esquerdo, o passe vem pelo meio, aí só tem de vermelho. Vermelho e branco, olha que tapa pro Cajá. Ele na velocidade deu totozinho de cabeça na recuperação aqui atrás. O Grêmio fica com a posse de bola. É o maior campeonato de várzea do estado, realizado aqui pela prefeitura de Itapsuma. Aqui a dividida, vem o Espinheiro, toque pelo meio, foi nas costas do Dadá, não deu para ele. O Grêmio sai com a bola dominada. Outra bola lançada em profundidade, chega a defensiva do Espinheiro para cortar. E vai saindo lá pelo lado esquerdo. As duas equipes procurando o primeiro gol do jogo. 0 a 0 é o placar. Aí o toque mais atrás. É o Espinheiro no campo de ataque pelo lado esquerdo. Vai passando aqui pelo lado direito, lateral camisa 2, ele vai arriscar dali. Bateu ali no miolo de zaga, voltou. Tira defensivo, o Grêmio tenta fazer o lançamento. Corte feito aqui atrás, é o Espinheiro que agora vem avançando. Dá o tapa na frente e ninguém pega mais. Cacete, pau nele. Falta anotada pelo baiano. O lateral para apanhar, viu? Caiu de novo. Caiu lá, o Grêmio tá dizendo, eu fui na bola. Foi na bola, o baiano disse a falta tá marcada, não quer conversa. E a prefeitura de Itapsuma vai estar entregando em breve a nova iluminação do campo do Bus. Postes já estão sendo colocados. Mais uma praça esportiva sendo iluminada para a prática dos esportes aqui na cidade. Que lindo! Falta agora vai ser cobrada pelo Cajá. Vai bater de perna canhota. Momento de expectativa. Pode pintar o primeiro do jogo, hein? Autorizado o Cajá. Perna canhota faz o levantamento. A bola dentro da área. Olha o toque de cabeça. Tá viva essa bola. Tira a defensiva do Grêmio, mas já tem falta. Já tem falta anotada. Marcada pela arbitragem do jogo. Amanhã, no campo do Veloz, teremos esporte de Mangabeira contra Pipicatas. Às 8 da manhã, mais um corte feito. Mais um corte feito. Lateral vai ser cobrado aqui pelo Grêmio do Bu. Foi falta, eu também achei, né? Mas eu vi e não vi, paciência. Falta ali agora, falta no Grêmio. Eu achei. Agora se Itália tivesse gritado, aí tinha marcado a falta. Faltou gritar, né? Não gritou, não foi falta. Falta agora marcada aqui pro Grêmio do Bu pelo lado esquerdo. 0 a 0 é o placar, estamos chegando a 18. Jogo bom, passa rápido. Jogo bom, passa rápido. Melhor é a resenha depois. Essa aí tem que ter. A cobrança vai ser do Andrezinho aqui, camisa 8. Vai bater de perna direita, vai jogar lá no buruçu da área do Espinheiro. Pode pintar o primeiro gol, ele tá reclamando que o zagueiro não foi pra área. O baiano tá organizando ali, tá avisando que se puxar ele marca, viu? Aí o Andrezinho combina a jogada, olhou pra área. Tá autorizado o Andrezinho. Perna direita, levantamento, fatiou no meio da área, tira a defensiva do Espinheiro.
Essa bola volta ainda com o Grêmio. O tapa de lado chegou, afasta o perigo. Dois para dois, hein? Olha o tapa de primeira, 3-1. Afasta a defensiva do Grêmio. Aí o Dadá recupera, tenta limpar. Gente, o carro tá falhando porque é o sinal de Wi-Fi, viu? E farrapa aqui, aí a gente, o fio não tá funcionando. Aí quando a gente fala, aí o corta, né? O Wi-Fi não tá pegando bem no carro de som e tá. Mas vai ajeitar, já já. Vamos embora, menino. Tá 0-0 o jogo. 0-0 é o placar, falta a favor do Espinheiro, é o primeiro tempo. Lançamento ali aberto pelo lado esquerdo de ataque da equipe do Espinheiro. Espinheiro vem trabalhando pelo meio, tem espaço agora, hein? Tem espaço ali, o Dada fez a abertura de lado, gingou, vai pintar o cruzamento, invadiu a grande área, nem ali, cruzou, passa na frente da meta, ninguém botou a cabeça. Teve um leve desvio, escanteio marcado para o Espinheiro. Rapaz, por pouco não saiu o primeiro. O escanteio já foi cobrado. Olha lá dentro da área, caiu, pênalti! Penalidade máxima em cima do Cajá, marcou o Baiano. E o cartão já está na mão. Cartão amarelo. Pênalti marcado para o Espinheiro. O Cajá deu tapa na frente. E, segundo a arbitragem, houve o contato, houve o toque, o pênalti foi marcado. O juiz está dizendo, vá para lá que eu já marquei, não adianta não. Pênalti para o Espinheiro. O Dadá Boladão tá com a bola embaixo do braço. Pega o cartão a ele, que ele não deu não, é o cara não. Deu. Ali o Baiano tá dizendo, vamos agilizar que eu quero a cobrança do pênalti. O Dadá botou a bola na marca da Cal. 21 minutos do primeiro tempo. Pode pintar o primeiro gol do jogo. Na jogada ali do Cajá individual, pênalti marcado para o Espinheiro. Dadá Boladão é o escolhido para a cobrança. Goleiro no centro do gol. Momento de expectativa. Pode pintar o primeiro gol do campeonato 2023. O Baiano toma ali as providências. Tá dizendo que se invadir, manda voltar. E o Dadá tá pronto pra cobrança. Chamou a responsabilidade o Dadá Boladão. De seu canto, eu danço, eu faço show e eu também sem bater bem na bola. Então vamos pro jogo. Mão na cintura, o Dadá Boladão tá autorizado, já já. Autorizado. Olhou pro goleiro, Dadá. Paradinha, correu, bateu. Na trave! Como a bola bateu na trave, então a posse de bola é do Grêmio do Bu. Desperdiça o Dadá Boladão, mete na trave. Tirou demais do goleiro, a bola explodiu na trave e voltou. Segue 0-0 aqui na Arena de Botafogo. É a prefeitura de Itapsuma com o povo para seguir avançando. Aí o lançamento para o comando de ataque. Vamos ver como é que se comporta agora as equipes. A bola perdida, o Abelinho tocou de primeira, lá vem o Cajá, limpou o lance, deu tapa na frente o Cajá, em velocidade sai do primeiro, chega a cobertura para fazer o corte. Agora afasta o perigo, chutão para frente. A bola vai chegando aqui no comando defensivo do Espinheiro, tá viva ali, o Abelinho protegeu, o lateral é da equipe do Grêmio do Bu. Lateral vai ser cobrado aqui. E o Grêmio vai para o jogo.
tapa pelo meio, a marcação já aperta, ele faz o giro ali, tentou mordendo, Dadá voltou, é o Grêmio tentando o jogo, passe pelo meio, interceptado, o Espinheiro vem recuperando, falta! Falta a favor do Grêmio, Dubu! Deixa eu mandar um grande abraço ao nosso amigo Calvo Lia. Tá aqui presente também na torcida o Calvo Lia. Aqui é falta para a equipe do Grêmio do Bull. Vai chuveirar na área do Espinheiro. Levantamento, a bola vem lá dentro da área. O toque de cabeça, olha o rebote e vai bater! Caixa, abra sua poupança aqui. Me ajude. Pegou mal na bola o zagueirão do Grêmio. Pegou muito embaixo, a bola subiu demais. É tiro de meta para a equipe do Espinheiro. 0 a 0 é o placar do jogo. Duas bolas em campo. Agora sim. Tiro de meta já cobrado. É o Espinheiro que se projeta mais uma vez para o campo de ataque. Teve a dividida e a posse de bola agora é do Grêmio. Deixa eu abraçar mais uma vez o meu amigo vereador, irmão Nivaldo, aqui em Botafogo. É o nosso anfitrião aqui em Botafogo, da Casa Frei Caneca, recebendo aqui os demais amigos vereadores, Nenoca do Povo, vereador Pacaru, vereador Gil de Silva, vereador Fábio Bento, Gueu do Grêmio, vereador Juninho de Manteca, vereador Gil de Pirro, todo mundo aqui prestigiando a abertura do campeonato. A falta foi cobrada, meu Deus do céu, cobrou errado, tira a defensiva do Espinheiro, o Bumba meu boi pra cima, o corte volta de novo, o Grêmio tenta a posse de bola, vai, faz o giro, protege, ginga, perdeu, hein, perdeu. Olha a bola lançada no comando, vai o Espinheiro, chega por baixo, levou vantagem, evitou a saída, tocou voltando, vai pintar, limpou, no meio de dois, perna pra lá, perna pra cá, puxou! Que lindo! Que lindo, que lindo, que lindo! É do Espinheiro! Aos 26 minutos do primeiro tempo, na dividida dentro da área, perde e ganha, ele conseguiu limpar e mandou pro fundo do barbante, sem chances pro goleiro do Grêmio. Tá aberto o placar aqui na arena de Botafogo, 1 para o Espinheiro, 0 para o Grêmio do Bu. Bola preta, 1 a 0 é o placar do jogo. Vamos ver como é que vai se comportar agora a equipe do Grêmio do Bu. Gol anotado aos 26 minutos desse primeiro tempo. E o Espinheiro tinha perdido o pênalti. Vem de novo. Dadá lançado lá pelo lado esquerdo. Vai encarar a marcação, deu tapa no corredor. O zagueirão vai chegar lá. Agora ele chegou primeiro. Teve o corte, tiro de meta. Tiro de meta para a equipe do Grêmio do Bull. Tiro de meta vai ser cobrado. 1-0 vence o Espinheiro para você que está chegando agora. É o maior campeonato de várzea do estado. Realização da Prefeitura de Itapsuma, Secretaria de Eventos e Esportes. Nosso prefeito Zé de Manteca. Nossa vice-prefeita Zezé. Toda a equipe que com o povo segue avançando em todas as áreas de Itapsuma. Em especial hoje aqui no esporte. Mais um grande campeonato, a bola lançada na frente. Vai num pra um, deu tapa no corredor, vai pintar o cruzamento, parou. Tentou a finta. Segue lá, recuperação da equipe do Grêmio do Bull. Dificuldade, o corte feito agora sim, tiro de meta. Tiro de meta para a equipe do Grêmio do Bull. Que perde pelo placar de 1 a 0, tem pressa, já cobrou rapidinho ali o tiro de meta.
Tenta sair pelo meio, o Andrezinho não toca nessa bola, ela sobra pro Abilinho. Abilinho deixa mais atrás, ali o Dadá, toca de letra, o balãozinho pro Cajá, ele acredita, vai na dividida, afasta bem a zaga do Grêmio. Fica essa bola viva aqui, o Abilinho vai de novo, perdeu no kick da bola, o Dadá volta para recuperar, protege, dá um tapa aberto aqui pelo lado direito, o Cajá tá aberto, recebe, pede, recebe, o Cajá vai para cima, vai no para um, cortou para dentro, perna canhota, tocou nas costas do Dadá, a bola vai sobrar, Abilinho tocou de primeira, tira a defensiva do Grêmio. Chega, fica aqui o recuo de cabeça, a bola vem curta, goleirão fica com ela. Fica com ela. Valeu, meu amigo Manuel, grande comunicador, mais um do timaço aqui da Missão do Bem. Tá com a gente aqui nessa grande jornada da abertura do campeonato. Ali o Grêmio, bobeou, perdeu, mas teve falta. Falta favorecendo a equipe do Grêmio do Bull. Falta vai ser cobrada, o Grêmio tem pressa. O Grêmio agora tem que correr atrás do lucro, que o prejuízo já está anotado. E o Grêmio já prepara duas alterações, hein? Três. O Quilino perdeu a conta, mas é três. Não, termina o intervalo. Valeu, irmão Gil, obrigado. O Grêmio do Bull preparando três alterações já no primeiro tempo. A comissão técnica não está muito feliz, não, viu? Com o que está vendo, não. Aí o Cajá recuperou. Toca aqui pelo meio, o Abilinho sai trabalhando a equipe do Espinheiro. Aí o tapa na frente, é o Espinheiro que mais uma vez vem pro ataque e manda no jogo. Faz o giro, volta, tenta ali a posição, Dadá recebe. Faz a abertura lá pelo lado esquerdo, caiu, é falta! Vai ter troca-troca! Sai quem? Vai sair Andrezinho, camisa 8. Vai sair o camisa 9 e o camisa 13. 8, 9 e 13. Saindo na equipe do Grêmio do Bull. Parabéns aí aos atletas que estão saindo. 8, 9 e o 13 está chegando aqui agora para sair também. Agora o mais sarado. As alterações processadas. Vamos pro jogo. Vamos ver. Sangue novo na equipe do Grêmio do Bull. Espinheiro já cobrou a falta. Ali é o Espinheiro com a posse de bola na intermediária. Chegou o Dadá, olhou pra área, o Dadá boladão, tentou o toque pelo meio, chamou pra tabela. Olha lá, de primeira, vai voltar, dividiu, falta! Tá dizendo que não tem certeza. Jogo perigoso, pegou ali o baiano. Falta a favor do Espinheiro e é frontal. É frontal. É frontal. O negócio tá tão bom que aqui tem resenha. Prefeito Zé com Pacaru aqui. A resenha tá boa, tá, Pacaru? Pacaru feliz da vida com a camisa do Espinheiro ali na torcida, 1-0. Coisa boa. Vamos pro jogo. O Espinheiro tem falta frontal. Pode pintar o segundo, hein? Tem bons cobradores também no Espinheiro. Eu já contei aqui 55 câmeras já ligadas para filmar esse lance, viu? Todo mundo quer postar no Instagram. 55 câmeras. Todo mundo quer filmar. Pode pintar o segundo. É o Espinheiro no ataque. Ô, Gordo. Gordo. Quem vai bater? Rafinha. É o Pedro Mago, vai pra cobrança. Bateu, colocado, explode na barreira. Voltou, por cobertura. Tem condições, chega, bola travada. Tiro de meta. Apontou aqui o Belarmino. Último toque do atleta do Espinheiro. Tiro de meta já cobrado, 1-0. Vence o Espinheiro. Grêmio vai tentando sair aqui pelo... Opa, que é isso? Que lindo! Drible bonito em cima do Cajá. Ele dá o passe no meio, entregou de graça pro Espinheiro de novo.
Ali outro corte. Vai agora disputar essa bola. Um recuo de cabeça. Goleirão mata no peito. E sai jogando pelo lado esquerdo. Rapaz, jogou com tanta força lá que o lateral caiu. Falta. Falta a favor do Espinheiro. O atleta do Grêmio disse: foi com ombro, professor. Eu tenho massa. Foi com ombro. Mas a falta está marcada. E tá caído lá o jogador do Espinheiro. É dor, viu? O massagista vai correndo aqui agora. E ele corre num bolado arretado. Olha pra ele. Quem será que ele parece correndo, hein? Quem será, hein? Filho de quem, hein? Ele olhando de longe. O atendimento vai ser realizado. Lembrando que amanhã tem jogos aqui em Botafogo, tem jogo no Campo do Bull, tem jogo também lá no Veloz. É jogos amanhã nos quatro cantos de Itapsuma no Campeonato Aberto 2023. Realização da Secretaria de Eventos e Esportes, secretário Gleidson e equipe. A coordenação é da Diretoria de Esportes, nosso diretor Sérgio, que está aqui também com a sua equipe na organização do campeonato. A falta vai ser cobrada ali a favor do Espinheiro. O Baiano vai lá. Senhor, por favor, a falta é lá atrás. Pronto. Colocou lá atrás, o Manassés, o Bandeirinha está acompanhando. E vamos para a cobrança. Já já o final do primeiro tempo. Aí a cobrança feita ali na ginga de corpo. O Espinheiro fez a finta ali, vem trabalhando o lançamento em profundidade. Vai tentar o tapa, vai no para um. Gingou para lá, tocou, voltando. Chega a cobertura agora para resolver ali o perigo. É o Grêmio que vai saindo para o jogo, tenta o lançamento. Se vocês estiverem ouvindo alguma coisa, é os ânimos exaltados aqui. O pessoal tá emocionado, né? E sempre fala aquelas palavras carinhosas, né? Para as pessoas que estão em campo. Aí vocês vão relevando aí, faz parte, né? Lateral para a equipe do Espinheiro. Emoção do torcedor, que lindo. Aqui a lateral vai ser cobrado, minha gente. É o primeiro tempo, é só o primeiro tempo desse grande jogo. Cobrança do lateral, o Espinheiro vai tentando ali no bate, rebate e volta em poder do Grêmio. A bola sassaricando ali no kick. O Baiano olhou e disse: levanta-te e anda, filho. Foi nada. Segue o jogo, levanta. Tá valendo. Opa! Finta bonita, gingou pra lá e pra cá. Tentou a caneta, caiu. Mandou levantar o Baiano. Levanta, filho. Tu tá maduro pra tá caindo? Levanta. Segue o jogo, a bola com o Grêmio do Gol. Vai trabalhando aqui na entrada da grande área, o giro foi feito. Aí a troca de passe, vai sair ali o quarto zagueiro tocando. Volantão vai tentando fazer a ligação. É o Grêmio, olha o giro bonito. Tenta o lançamento em profundidade, ali a bola foi escapando. Vai botar pressão, hein? Vai botar pressão, hein? Aí o chutão pra cima. A bola vai sair aqui na linha lateral, não chega a sair. Quicou no morrinho artilheiro. E segue o jogo. O prefeito mais trabalhador da história de Itapsuma, Zé de Manteca, vai estar em breve entregando a nova iluminação, tanto do campo do Bu, como do campo aqui em Botafogo. A posteação já está sendo colocada lá no campo do Bu, não é isso, Sérgio? Todos os postes lá já estão sendo colocados. São as praças públicas sendo iluminadas para a prática do esporte também à noite. Parabéns, prefeito Zé. Aqui o lançamento na frente, o desvio. Vem o Espinheiro saindo agora lá pelo lado esquerdo. Vai tentando lá na jogada individual. O levantamento dentro da área, o desvio. Não teve a intenção do recuo. Segue o jogo. É o Grêmio saindo aqui pelo lado esquerdo. O toque na frente, antecipação. Abilinho, protege. Ele briga, deixa de lado, segue o jogo. Isso é uma garganta arretada. Vamos embora pro jogo. Aí, Gabilinho. Tocou na frente. Pro Dadá. Gingou. Pra lá, pra cá. Toca pelo meio. Vai saindo de novo o Espinheiro. Vai tentando ali a triangulação. A bola já chega pelo lado esquerdo. Bola aberta. Fez o giro. Caiu. Segue o jogo. Mandou seguir o Baiano. Clareou. Tentou o toque na frente. Sai o Grêmio.
Ah, Maria. Vem o Grêmio de novo saindo pro jogo. Jesus, toma conta. É o Grêmio que vem pro ataque. Pedalei! Me ajude. Pedalou, faltou a corrente. Ele se recupera. Volta de novo a troca de passes. Aqui é o Grêmio tentando o gol de empate. O Grêmio, canhotinho, lançamento nas costas da zaga. Fica na mão do goleiro. Fácil a defesa do goleiro do Espinheiro. É a prefeitura de Itapsuma com o povo para seguir avançando. Nosso prefeito Zé de Manteiga tá aqui, tá assistindo o jogo, tá na resenha o prefeito. Ao lado de Zezé. Ih, rapaz, aí né, já está acabando a pilha. Vamos embora. Agora não é o sinal do Wi-Fi, não. Acho que é a pilha agora. Vamos embora. Vai trabalhando o Grêmio, vem avançando ali pelo meio-campo. Vai tentando, caiu, teve um strike. Câmbio, câmbio. Olha, bateu rapidinho. É o Grêmio do Buque. Agora busca o gol de empate. Chega aqui pelo lado esquerdo. Tentou, ameaçou, pedalou. Olha, tocou pelo meio. Afasta lá atrás a defensiva. É do Espinheiro. A bola sobra aqui novamente com o Grêmio. Dadá, bota pressão. O passe foi errado aqui no Mira. Tentou, afastou o perigo. Tome, tome. Pegou a falta aqui o baiano. Se o cara dá uma dividida dessa com o Quilindo, só a UPA, viu, meu velho? Que o Quilindo não aguenta, não. Só a UPA, viu, Rado? Só na UPA. Olha o toque atrás, o Espinheiro vem de novo. A bola com o Dadá, girou, tirou dois. Olha a abertura pelo lado ali. A sobra de bola. Oi. Ainda vem de novo. É... Oi? Vem o Espinheiro, segura, segura que a bola tá na quina, vai pintar o cruzamento na área. Afasta a defensiva do Grêmio do Bull. Pode ligar o contra-ataque agora. Ele faz o lançamento de três dedos. A bola aí, meu velho. Nem Sérgio ali, que é atleta de primeira linha. Aí vem o Grêmio do Bull mais uma vez com a bola dominada. Tenta ali trabalhar pelo lado direito ali. Volta de novo. O Grêmio tá sem saída de jogo. O Espinheiro marca muito bem, adianta a sua marcação, vem de novo o Grêmio, tentou. Agora. Câmbio. Valeu, obrigado aí a minha técnica no carro de som. Bateria Energizer já foi trocada aqui. Essa dura 2 horas e meia agora, viu? Tiro de meta para a equipe do Espinheiro. Hoje, meus amigos e amigas, aqui em Botafogo, a prefeitura de Itapsuma fez mais uma entrega de materiais esportivos para a nossa secretaria distrital. Bolas de vôlei, de futebol, bola de fute mesa, redes para a prática do vôlei, do futebol, todos entregues aqui para os jovens praticarem o esporte no momento em que apita para o meio baiano final do primeiro tempo. 1 para o Espinheiro, 0 para a equipe do Grêmio do Bull. Daqui a pouquinho a gente volta para o segundo tempo. Oi, oi. Ei, Michel. Quem, quem? Sérgio vai falar? Não, Sérgio vai tomar uma aguinha. Natural, tem água. Vê se tem natural. Bola vai rolar no segundo tempo. Apita baiano, começa o segundo tempo. 1 para o Espinheiro, 0 para o Grêmio do Bull. Repetindo o gol do camisa 7, o Pedro Maicon do Espinheiro, que fez o gol na jogada individual ali. O Espinheiro já vem pro ataque no segundo tempo. Cajá, levantamento na área, afasta a zaga do Grêmio. Essa bola tá viva, pode arrematar. De peito faz a defesa o goleirão. Rapaz, goleirão ali agora. É, né? Teve o kick do Morrinho artilheiro, né, Manuel? E o Espinheiro vem de novo. Tem, vinha, o Grêmio recupera a posse de bola, teve toque de mão. Posse de bola para a equipe do Grêmio do Bull. Grêmio do Bull agora vai em busca do gol de empate, né? Agradecendo aqui o apoio e o trabalho de Sim Segurança. Tá aqui marcando presença também junto com a gente, pessoal de apoio. Todo mundo trabalhando nessa grande partida de abertura aqui na Arena de Botafogo. É o Grêmio do Pool agora com a posse de bola, faz o giro no meio de dois, a recuperação, mas com falta. Falta do Abelinho, marcou o baiano a posse de bola do Grêmio. Abraçando a todos os amigos parceiros aqui
da Secretaria de Eventos e Esportes, do nosso amigo secretário Gleidson. Secretaria de Comunicação, secretário Ragnar Marcos também com a gente, a equipe. Aqui falta para o Grêmio do Bum, comecinho do segundo tempo, quase 2 minutos. A bola levantada, aquela fatiada na entrada da área, tira a defensiva. A bola volta, é o Grêmio do Bum que vai tentando sair, mas fica em poder do Espinheiro. Cajá fez o giro, tentou o passe no meio, o Abilinho tocou de novo para o Cajá, pediram um toque, o baiano disse segue o jogo. Aí o Grêmio, a bola interceptada, vem de novo aqui o Espinheiro, na frente apresenta aqui o Dada Boladão, passa o pé em cima da bola, fez o corte bonito, vai pra cima, tocou no meio, aí a devolução, aberto pelo lado esquerdo ali, corte por dentro ali, entrada da grande área, Abelinho caprichou, tocou voltando, corte feito. Fica em poder do Grêmio essa bola. Pra você que tá chegando agora, é o segundo tempo. É o segundo tempo e bobeou ali o atleta do Grêmio, recuperação do Espinheiro, a bola tocada, abertura, tem condições, ali o Cajá invadiu a grande área, o goleiro saiu em cima dele, ele cortou, olhou, cruzou, o goleiro fez a defesa. Perde a chance o Espinheiro do segundo. Agora contra-ataque armado a favor do Grêmio do Bum, vai chegar a defensiva lá, falta! Falta anotada pelo baiano. Ih, rapaz, falaram que o baiano não gostou, viu? O cartão já tá na mão dele. Falaram alguma coisa, o baiano disse: eu escutei, o senhor falou, tome amarelo. Cartão amarelo pro goleiro, por reclamação. O baiano ia correndo aí, o goleiro... Aí o baiano voltou e disse que você... falou demais. Tome amarelo. Falta para a equipe do Grêmio do Bum. Abraçando a toda a diretoria do Esportes. Meu amigo Max está aqui também marcando presença, fazendo a cobertura aqui com a gente. Obrigado, viu, Max? Você é um irmão. Você é gente da gente. Aqui ao lado do diretor Sérgio. Falta para o Grêmio do Bum. Está com cheiro de gol de empate. Está com cheiro de gol de empate. Concentração, todo mundo dentro da área do Espinheiro. Autorizada a cobrança. Perna direita de soco, tira o goleiro do Espinheiro. Aí a recuperação, uma posse de bola ainda do Grêmio. Outro levantamento dentro da área, um toque de cabeça. Essa bola tá viva. É o Grêmio que vai no ataque. A finta feita. Ele protege e ganha a posse de bola, ganha o lateral. Chegou perigosamente agora o Grêmio do Bum. O Espinheiro vai saindo pro jogo, vai botando velocidade. Aí o lançamento vai no mano a mano, corte do zagueiro. Preciso, camisa 3 ali, hein? Fez a leitura certinha do tempo de bola para cortar. Pedro Maico já tava doidinho que ele errasse. Voltou, Abilinho, tocou de lado, de primeira, Dada Boladão, olhou, fez o lançamento, que bola é essa? Vai no mano a mano, um pra um, fez a finta, vai invadir a grande área, pressionou, bateu! Pra fora! Pra fora, todo mundo do banco pediu pênalti. O baiano disse nada. Segue o jogo. Lateral para a equipe do Espinheiro. Reclama muito. Reclama o banco do Espinheiro a penalidade. Aí o levantamento. A bola na área. Tira a defensiva do Grêmio. Afasta o perigo. O chutão vem aqui no campo defensivo da equipe do Espinheiro. 1-0 é o placar do jogo. Tem muita coisa envolvida, tem rivalidade, tem a história da final do ano passado. As duas equipes se enfrentando, o Espinheiro vitória parcial 1-0. O Grêmio é valente, o Grêmio quer o gol de empate, tem falta. Falta marcada pelo baiano, o jogo tá parado. Tem um atleta lá do Espinheiro no chão, vai levantando agora. E a falta vai ser cobrada. O baiano autoriza. A bola tá rolando.
Ih, rapaz, bobeou, entregou de graça. A bola sobrou pro Dadá. Dadá boladão, já fez o lançamento. Olha lá no campo de ataque, é o Espinheiro chegando. Ele evitou a saída, foi pra fora. Dadá, tá chamando. Posse de bola pro Grêmio. Vai saindo lá pela defensiva, pelo lado esquerdo. Lançamento na frente. Aí na troca de passe, pode passar ele de letra, tocou no corredor. O Espinheiro marca forte, não deixa ali o Grêmio avançar. Ele recua, faz a ligação agora de leste a oeste, da esquerda para a direita aqui. A bola virada aqui na inversão. É o Grêmio chegando, tenta o lançamento na frente. Vai chegar aqui na cobertura e já já o Espinheiro vai mexer, já já. Vai ter troca, troca no Espinheiro. Tá valendo tudo, continua, disse o Baiano, continua. Continua, disse o Baiano, mandou seguir. E o Grêmio com a posse de bola, tá caído o atleta do Espinheiro. Vem o Grêmio, vai na frente, tentou o passe de lado, pelo meio, fez a abertura, abertura errada. O atleta Abilinho tá no chão, é alguma coisa ali no ombro, ele pede ajuda ali. Ei, Dadá, Dadá. O Baiano parou o lance, tá conversando. Lucas, 11. Pede calma. Vamos ver quem vai sair. Quem vai sair? Lucas, 11. Quem vai sair é o Dadá Boladão. Vai sair também o 11 do Grêmio. Lucas. Camisa 11 do Grêmio. Vai entrar aqui o camisa 25. Vamos botar os condores laranja. Tá entrando 25 aqui do Grêmio também. As alterações sendo processadas. Drill, entrou quem, Drill? Amauri, né? Quem entrou no lugar do Dadá foi o Amauri. E o Espinheiro tá no ataque. Bola lá pelo lado direito, outro corte. Chegou agora aqui na Arena de Botafogo. Placar do jogo é 1-0. Vitória parcial do Espinheiro. Gol do Pedro Maicon no primeiro tempo. E o Dadá Boladão ainda perdeu o pênalti. O Grêmio vai saindo pro jogo. Saía, passe errado. Volta de novo o Espinheiro. Olha que tapa do Abilinho. A bola aberta aqui pelo lado. Cortou por dentro, bateu, bateu no próprio jogador do Espinheiro. Aí o juiz parou e marcou toque de mão. Posse de bola para o Grêmio do Bu. É o segundo tempo, meus amigos. 1-0 é o placar do jogo. É só a partida de abertura. A partir de hoje, Itapissuma vai respirar futebol nos quatro cantos da cidade. Amanhã tem jogo no campo do Veloz. Tem jogo aqui de novo em Botafogo o dia inteiro. Tem jogo no campo do Bu. Todos os craques desfilando. O Espinheiro vem de novo. Ali o corte, bateu pro gol. Cata firme o goleiro do Grêmio. Arriscou ali o Abilinho agora, hein? Tava esperto o goleirão. Amanhã tem várias estreias. Vários campeões de Itapissuma estreiam amanhã. Tem muitos jogos. Câmbio, olha o Espinheiro de novo chegando pelo lado, toque voltando, vai pintar o segundo, aí Gingol bateu, travado, escanteio. Escanteio para a equipe do Espinheiro. Escanteio vai ser cobrado lá pelo lado direito. Meu amigo Belarmino já tirou eu daqui. Sai daí, saia daí. É porque é assim mesmo, que lindo dar um trabalhozinho por bandeira, mas vale a pena. Aqui o Espinheiro vem chegando de novo, corte feito, chute pra fora. Tiro de meta, Belarmino agora tá fininho, rapaz, tá brincando, né? Quando eu conheci Belarmino ele pesava 135, agora tá só com 105. 30 já foi embora, só encaminhada. Eu tô pegando o exemplo dele, tô caminhando todo dia. Já saí da academia do seu Cis, que eu malhava, não saía disso. Aqui o Espinheiro vai pintar o cruzamento, vai pra cima no mano a mano, chutou, na marcação teve toque. Marcou lá o Baiano. Posse de bola
é do Espinheiro. No caso, ele vai mandar cobrar lá o escanteio, né? É isso aí. Vai marcar lá, escanteio vai ser cobrado. Segundo tempo. Perna esquerda, o levantamento, a cobrança veio por baixo. Tá viva na área, tentou o chute. Vai saindo! O Grêmio caiu. Deu toque de mão agora. Posse de bola pro Grêmio do Burro. Bola presa, né? Valeu, Belarmino. Tamo junto. Aí o chutão pra cima. Vem o Grêmio do Burro aqui tentando o desvio de cabeça. Essa bola tá viva aqui. Vai tentar sair no balãozinho. Toca pra lá, toca pra cá, perigosamente o Espinheiro. Aí o chutão na frente. O vento é forte nesse momento, deu certo. Vem de novo a equipe. É do Espinheiro aqui pelo lado esquerdo. Na troca de passe, se apresenta. O Abelinho tentou de primeira bola, prendeu ali na terra. Vai sair o Grêmio do Bull. Abelinho faz o corte e bota pra fora. Lateral já cobrado. Tem pressa o Grêmio. Faz o giro, limpa de dois. Ele é forte, falta. Falta em cima dele. Vai sair de novo o Espinheiro. Recuperou a posse de bola, vai sair cara a cara. Saiu do carrinho, tocou curto. Pegou a falta o Baiano. Pegou falta o Baiano. Vai ter troca, troca no Espinheiro. Vai sair quem? Abílio. Vai sair Abílio, camisa 8. Abilinho vai sair o camisa 8. Abilinho que ontem passou até mal, teve mal-estar ontem, mas veio pro jogo, jogou aí no sacrifício. Foi o quê? Que linda? Cachaça? Foi não, meu. Foi não. Eu fui testemunha, foi não, foi não, foi não. Aí o Abilinho tá saindo. Oi? O da filha. Aí a falta vai ser cobrada pela equipe do Espinheiro. Perna direita na bola, autorizada a cobrança, o desvio na barreira para fora. A gente tava trocando as pilhas aqui do microfone. Eu tô achando que é lá, viu? Que lindo. Só tá tocando tweet. Que lindo. Tá tweetando só. Alta vai ser cobrado o Espinheiro. Vai cobrar o escanteio aqui da esquerda pra direita, galera. Momento de expectativa. Autorizada a cobrança, o levantamento. A bola vem na segunda trave. O toque de cabeça. Tira a defensiva. Voltou o rebote. Ainda tenta o Espinheiro, Cajá. Faz a recuperação, tentou o lançamento, tira a defensiva, voltou, o rebote, clareou, cavadinha, tira a zaga. Volta de novo. Oi, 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 tá chegando, vamos ver. O Espinheiro no ataque. Armado, cruzamento, levantamento dentro da área, o goleiro não achou. Vai saindo a zaga do Grêmio. Tá que lindo não, viu? Tá não, tá que lindo não, Soma. Pode ficar, mas tá não. Tá que feio, né? O Grêmio vai saindo com a bola dominada. O passe aberto ali pelo lado esquerdo. É o Grêmio que vem pra cima. O Grêmio quer o empate. O Grêmio é valente. Aí o Grêmio olhou, vai fazer o lançamento. Camisa 25 que entrou. Corte da zaga. A bola vai saindo. Lateral. Lateral. Lá pelo lado esquerdo de ataque da equipe do Grêmio. É o segundo tempo. Jogo bom, passa rápido. Já passamos dos 15. O Baiano orientado ali pelo assistente. Escanteio. Escanteio para a equipe do Grêmio. É, ele acompanhou a marcação do assistente. Escanteio para a equipe do Grêmio do Bull. Grêmio do Bull agora tenta na bola parada. Autorizada a cobrança, primeira trave, tira a defensiva. A bola tá viva. Volta aqui atrás em poder do Grêmio. Outro lançamento lá na área. Desviou. Afasta. E agora?
E agora no mano a mano. E agora no mano a mano, ganhou na frente, o goleiro saiu! Pra fora! Pra fora! Perdeu o segundo gol, Espinheiro! Meu amigo, o atacante ligou a quinta marcha ali, o Pedro Maia. Quem pegava mais? Saiu atrás, chegou na frente do zagueiro. Pra sorte do Grêmio do Bu. Segue 1-0. Ih, rapaz, olha a brincadeira. Que lindo. Saiu bem ali o zagueiro, hein? Aí o Grêmio. Bola aberta aqui pelo lado direito. Tentou o tapa de primeira. A bola pegou na Rulimã. Deu certo, voltou. Ainda o Grêmio. Limpa o lance. Vai tentar o lançamento lá pelo meio. Afasta a zaga. Tentativa, essa bola vem. De novo o Grêmio. O toque na frente. Outro lançamento em profundidade. Quase ali passava do zagueirão. O corte foi feito. Caiu falta. Falta marcada. Falta marcada a favor do Espinheiro. Amanhã tem grande clássico aqui na Arena de Botafogo. Botafogo e Turma da Coca. Eita, nossa senhora. Amanhã o bicho pega, é o grande clássico da rodada. Vem troca-troca já já no Espinheiro. Vem, Guilherme. Já já em campo. Sangue novo no Espinheiro. Aí o lançamento no comando de ataque, afasta a defensiva do Grêmio. Essa bola volta, tentou o balãozinho, caiu, o juiz mandou levantar. Deu vantagem a favor do Grêmio, antecipação. Modificação no Espinheiro, quem sai? Vai sair o camisa 11. Vai sair para lá, bala. Camisa 11 aqui do Espinheiro, vai entrar o Guilherme. O Gui entra no jogo, camisa 19. Jogo já reiniciado. O Espinheiro vem, o corte bonito pelo meio. Leva vantagem. Segunda finta. Outro drible. Vem aberta a bola pelo lado direito. É o Espinheiro que vai avançando no comando de ataque. Aí o Cajá tocou atrás. Pra lá, pra cá. Sassaricou. Levou vantagem. É o Espinheiro ainda com a bola. Tentou o toque pelo meio. Melhor pro Grêmio. Recuperou, fez a finta. Tome o bombão. Tira a defensiva. Volta ainda pro Espinheiro. Falta marcada. Olha lá o Espinheiro. Chegou a entrada da grande área. O toque pro Gui, chegou, dividiu com o zagueiro. Cata firme o goleiro do Grêmio. Lindo. Tô vendo. Corte feito, essa bola vai se perdendo aqui a linha lateral. Posse de bola para a equipe do Grêmio. Grêmio quer o gol de empate. O Espinheiro já teve chance de fazer o segundo. Aí o Grêmio bobeou, perdeu. Melhor pro Espinheiro, que sai de novo com a bola dominada. Aí ele bota a velocidade lá pelo lado direito, vai fazendo o arranque. Vai avançando, deixou de calcanhar. Briga, Sassarica, tentou a finta, deu certo, depois perdeu. Agora é o Grêmio, tome o chega pra lá, foi no ombro, disse o juiz, tá valendo. É o Espinheiro que vem, o toque voltando, protegeu, vai bater, não, tocou, tira a zaga do Grêmio. Ninguém chutou no gol. A bola ainda com o Espinheiro. O chute pelo meio. Abertura. Opa! Chegou atrasado o lateral do Grêmio. Ele pede desculpa. E o baiano tá com o cartão na mão. Hombre. Cartão amarelo.
Mais um cartão amarelo no jogo, camisa 2 do Grêmio. Tá sentindo o atleta do Espinheiro. E o jogo tá parado. É o segundo tempo. 1-0, a vitória parcial do Espinheiro. Gol do Pedro Maicon no primeiro tempo. Caiu também lá o atleta do Grêmio. Troca. Dá mais não, hein? Não dá mais. Tá igual meu microfone, tá rindo. Não dá mais ali pro atleta do Grêmio, eu acho. Tá mancando. Ele já fez o sinal ali que não dá mais não. É a prefeitura de Itapsuma com o povo para seguir avançando. Nosso prefeito Zé de Manteca esteve aqui presente na abertura oficial de mais um grande campeonato ao lado da sua vice Zezé. A Câmara, a Casa Frei Caneca também marcando presença. Falta cobrada fechada na mão do goleiro. Sai trabalhando. Vem o Grêmio em alta velocidade agora, hein? Partiu ali, avançou. Agora brecou. Vai tentar, voltar. Aí passou errado, entregou de graça. Aí o Cajá agora foi lançado, também foi forte demais. Posse de bola, volta pro Grêmio. Aí o tapa, o Gui já recuperou. Toca de lado, vai na tabelinha o Gui. Faz a finta, caiu. Levou vantagem. A posse de bola continua com o Espinheiro, que vai valorizando a posse de bola. Agora lá pelo lado direito vai avançando o Espinheiro. Toque na frente ali, o Gui protege. Deixou atrás. Lateral. Lateral cobrado. Oi. Aqui vai chegando o Grêmio com a posse de bola. Ele vai trabalhando ali, tenta o toque no meio. O Espinheiro recupera a posse de bola. Tenta na frente o toque de primeira. Passe foi errado, caiu. Falta anotada. Substituição no Grêmio. Vai saindo aqui o camisa 27. Não tinha mais condição de jogo. Tá mancando aqui. Tava no sacrifício no jogo. Vai entrando o 17. Vai já sair o camisa 7 e o camisa 9 na equipe do Espinheiro. Duas alterações. Bola aberta lá. O Cajá não chega. Caso o Espinheiro vai mudar o ataque, né? Vai sair o Pedro Maicon e vai sair o Cajá. Chegou o Guilherme, recuperou na boa. Partiu o Guilherme, velocidade. A marcação chega em cima dele. Vai tentando, vai brigando. Linha de fundo ainda, o Guilherme caiu. Nada. Vai ter troca agora. Sai o 7 e o 9 do Espinheiro. Vai sair o Pedro Maicon e vai sair o Cajá. Vai entrando aqui o camisa 13. E Lei, com a sua tradicional camisa 14, vai entrando também no jogo, Lei. Vamos pro jogo. Aí o Grêmio vai tentando sair lá atrás. O passe na frente, a antecipação. A proteção mandou seguir. Aí vem trabalhando o Grêmio. A ginga pelo meio. Tenta o lançamento pra ninguém. Pra fora, aliás. Deu de graça o lançamento pro goleiro. O goleiro do Espinheiro vai protegendo agora, ganha um tempinho. Acabou o som. Segue o jogo. 26 minutos aí o lançamento. A bola foi tocada por cima. E voltou. É o Grêmio que ainda tenta. A gente tava ali com o carro de som, mas aí teve um probleminha lá com o som. Voltou pro Grêmio, fez a abertura, vai sair cara a cara, caiu. Nada. Disse que não foi nada ao baiano, foi tranco legal no ombro.
Tranco legal no ombro. E a posse de bola vem chegando de novo. Espinheiro vai chegando, a bola lançada ali em profundidade. Agora foi forte pro Lei. Chegou de novo Espinheiro na área, ficou com o goleiro. Oi? Eita, bota ali pra ver se acaba. Valeu, obrigado. Beleza, meus amigos. O som já tá restabelecido aqui. Tivemos um problema no Wi-Fi de novo, mas já tá tudo ok. A fornecedora de internet já tá filé. Aqui o Grêmio com a posse de bola ali pelo lado esquerdo. 27 minutos do segundo tempo. Já já entramos na reta final do jogo. 1-0 a vitória parcial do Espinheiro, que vem de novo com a bola dominada. Fez o giro, esperou a passagem aqui. Vai armar o cruzamento, tentou caneta, sensacional. Deu tapa pra ninguém. Pra ninguém. A bola ficou de graça a favor do Grêmio do Bull. Goleirão bate pra frente. Bola viaja, venta bastante aqui na arena de Botafogo. A posse de bola ainda do Grêmio. O lançamento ali afasta o perigo, o zagueirão. Aí o desvio, a bola vai pra fora. Vai parar aqui o baiano. Vai falar com o banco do Espinheiro. O baiano conversa ali com o técnico. E deu cartão amarelo pro gordo. Cartão amarelo pro treinador do Espinheiro, pro gordo. Ali, levou vantagem, tentou o passe no meio, a recuperação do Espinheiro. Vem avançando, faz a proteção, tocou, sai o Espinheiro. Vem com a posse dominada ali, vem pelo meio campo, abertura, o Guilherme já cai lá pela direita. Puxa pra canhota, olhou pra frente, distribuiu o jogo. É o Espinheiro que vai tentando a passagem. A bola chega agora aqui pelo lado esquerdo, tentou o passe no ponto futuro. Chegou a marcação, ele fez o giro, voltou, tocou de primeira. O Grêmio tenta o corte, caiu, é falta. Marcou a falta o baiano. Falta na linha intermediária a favor do Espinheiro. Vamos ver quem vai para a cobrança. Finalzinho de tarde aqui em Botafogo. Eu acho que pode pintar uma jogada ensaiada aí, né? Vamos ver quem vai para essa cobrança. Vai o camisa 3, zagueirão. É de longe, hein? Tá autorizado. Partiu pra bola, apontou, cavadinha, tira a defensiva do Grêmio. Vai tentar sair. Olha o toque na frente, vai chegar a cobertura. Bate pra frente. Posse de bola fica lá com o Grêmio, falta. Falta pra equipe do Grêmio do Bull. 1-0 a vitória do Espinheiro, gol do primeiro tempo do Pedro Maico, camisa 7. Olha o passe ali, perigoso, vai sair o goleirão, bateu pra fora. Bateu pra fora. Rapa vai chegar lá pra cobrança. O Felipe deixou a bola. Aí a disputa tá valendo lá, fez o giro bonito, tocou. Olha lá, o Felipe tentou, ele tá dentro da área, vai bater, desvio. Desvio providencial da zaga do Grêmio do Bull. Vai tentar sair aqui pra armar o contra-ataque. Aí o passe completamente errado. Vem de novo o Espinheiro. Bola no corredor. Chega perigosamente pelo lado direito, engatou a quinta marcha, vai pintar o cruzamento. Me ajude. Bola pra fora, pegou mal na bola, tiro de meta pra equipe do Grêmio do Bull. Passamos dos 31 minutos, é a reta final do jogo. Desse grande jogo recheado de rivalidade. Por enquanto, a vitória do Espinheiro.
Tem muito jogo pela frente. A bola sobra com o Guilherme. Tentou o passe ali, voltou para ele, pedalou. Linha de fundo. Foi puxado, o bandeirinha levantou lá. É falta! Oi? É, o árbitro atendeu lá a sinalização do bandeira. O árbitro assistente levantou lá a bandeirinha e marcou. Mais uma falta para a equipe do Espinheiro. Evita falar o tempo do jogo. É, quando chega na reta final, fala mais não. Passa dos 30, fala mais não. Falta vai ser cobrada agora pelo Espinheiro. É só até os 30. Momento de expectativa agora para o Espinheiro. Vai para a cobrança de falta ali pelo lado direito. Bateu, segunda trave, o toque de cabeça, tira. O Lei armou ali o voleio e o seu companheiro cabeceou e tirou a bola dele. A bola sobra agora ali com o Grêmio do Bull, tenta afastar, vai sair o perigo, perdeu a bola de novo. O Grêmio do Bull não consegue sair tocando. Outro levantamento dentro da área, afasta a zaga. Volta, puxa, faz o giro. Aí o passe aberto aqui pelo lado direito. Vamos ver se o Grêmio agora vem pro jogo. Perdeu. Já perdeu a bola. Vem de novo o Lei. Tocou. Passe errado. Recupera o Grêmio. Toque na frente. Passe errado. Errou o Ninja. Levou a caneta o outro. Tira a defensiva. Fica o pé de ganha. Vem o Ninja de novo. Tenta o lançamento na frente. Aí a bola no peito. Chegou a marcação. Limpou bonito. Vai avançar, recuperação aí do Espinheiro, tocou errado, recuperou o Grêmio. Tá viva essa bola, tem um no meio de três. Girou, brigou, tentou o passe. A bola no meio, ficou no chão o atleta do Grêmio, bateu de longe, pra fora. Tiro de meta pra equipe do Espinheiro. Aí o tiro de meta vai ser cobrado, 1-0, vence o Espinheiro. Agora sim, vai ser cobrado o tiro de meta. Bola batida pra frente. Viaja, teve a disputa ali. O Guilherme pediu do outro lado, o passe foi pro Lei. Ele tentou, a bola foi cortada no meio do caminho. Agora tentou o balão, tira de novo a defensiva do Grêmio do Bu. Vai chegando, a bola escapou agora. O Guilherme estava sozinho do outro lado. Vai bater para frente o goleirão. Falta. Falta marcada a favor do Grêmio do Bu. Aí a falta cobrada, levantamento, entrada da área, a bola vem curta. Faltou força agora. Vai sair o Gui. Com a bola dominada, ele dá um tapa ali pelo lado direito, vai tentando a criação da jogada, a equipe do Espinheiro sassaricou pra lá, pra cá, fez a finta, tocou atrás. Pode passar no meio, ele faz a inversão aqui pelo lado esquerdo, o Rafa vem com a bola, dominada, já passou o Felipe, ele cortou pelo meio, pode avançar, tentou, demorou demais. Favoreceu o corte da equipe do Grêmio. Aí o Ninja, tocou pelo meio, de primeiro passe errado. Outro passe errado. Agora o lançamento pro Guilherme. Tem condições, o Guilherme vai no X1. Vai no 1-1, Guilherme. Balança, levou. Tentou a finta. A bola escapou do pé do Guilherme. Melhor pro Grêmio, tiro de meta. Aí o Grêmio faz a cobrança do tiro de meta. Cobrou na fogueira ali, né? Na dividida. Falta.
bola no gol, porra! É o maior campeonato de várzea do estado. Realização da Secretaria de Eventos e Esportes, secretário Gleidson e equipe. E a realização fica por conta da diretoria, nosso diretor Sérgio e toda a sua equipe aqui presente. Aqui o Espinheiro troca passes, gasta tempo, passe errado. Brigou, tentou, Felipe levou vantagem, vai com a bola dominada, avançou. O toque na frente, pode devolver. Aí ele com a bola, tocou, atrás. Bola aberta lá pelo outro lado, roda a bola o Espinheiro. Pode até bater no gol, pra fora. Tiro de meta. Tem pressa o Grêmio, bate pra frente. Aí o desvio volta, falta. Falta a favor do Grêmio. Olha, o passe foi curto, conserta. Tenta o lançamento, a inversão errada de novo pro outro lado, errado. O Guilherme fica com a bola. Vem descendo o Espinheiro, toque pelo meio. Aí o Lei faz a devolução. Ele mesmo é a opção, o Guilherme passou, recebeu. Levantamento na área, o toque de cabeça, pediram toque voltando. O juiz tá marcando. Tá marcando pênalti. Tá marcando pênalti, toque de mão do zagueiro do Grêmio. Pênalti marcado para o Espinheiro. O assistente lá também confirmou. E o pênalti está marcado a favor do Espinheiro. A equipe do Grêmio lá reclama com bandeira. Vamos ver quem é que vai cobrar. Professor Gordo, quem vai cobrar o pênalti? Oi? Mas agora tem que escolher um lá pra bater, né? Olha lá. Pênalti anotado lá, o baiano tá conduzindo todo mundo pra sair da área. Tá lá o camisa 20 lá, eu acho que é o Felipe, que vai pra cobrança ali. Vai ajeitando a marca do Cal. O Espinheiro pode fazer o segundo gol na cobrança de pênalti. Autorizada a cobrança. Momento de expectativa. Aí pra bola. O camisa 20 do Espinheiro foi caminhando, foi andando, o goleiro acompanha, chegou pertinho da bola, vai bater! Que lindo! Que lindo, que lindo, que lindo! É do Espinheiro! Faz o segundo gol na cobrança de pênalti! De repente aí para matar o jogo! 2 para a equipe do Espinheiro, gol do Felipe, camisa 20, 0 para a equipe do Grêmio do Bu. Ele vem cumprimentar aqui a comissão técnica. E a saída vai ser dada mais uma vez pela equipe do Grêmio do Bu. Vai trocando passes ali pelo lado esquerdo, Grêmio recua a bola perigosa, o goleirão chuta para na direção da lateral. O Guilherme se esforça. Fim de papo! Acaba o jogo! 2 para a equipe do Espinheiro, 0 para a equipe do Grêmio do Bu. Fim de papo! Os atletas se cumprimentam, cumprimenta a arbitragem.
Fim de jogo, o Espinheiro vence o jogo na estreia do Campeonato Aberto 2023. Valeu, meus amigos, muito obrigado. Amanhã a bola continua rolando aqui em Itapissuma, no Aberto.